A paquera da Idade das Pedras, como é que era? Olá! Olá! Você é muito bonita, hein? Você é lindo! Qual é teu nome? Beth! Beth? Beth! Onde você mora, Beth? No State. Com licença, Beth. Meu celular tá tocando. Meu celular. Onde você mora? Oi, Fred! Oi, Fred! Eu tô com a dada. Onde você mora? Aonde você mora? Oi, Fred. Eu tô com uma gata linda aqui do meu lado. Depois eu te ligo onde você tá. No clube? Do bolão? Aí em Pedro Rocha? Depois eu te ligo, Fred. E aí, Beth? Quer tomar um drink? Pergunta pra Obrigada. Ela. Pergunta pra ela qual, um drink comigo? Qual é a cidade dela. Onde você mora, Beth? Você sabia, Beth, que eu montei uma fábrica? Muito prazer te conhecer, Beth. Você... Calma.